Salve, curveiros, firmeza, bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Curvão. Primeiro rolê de Golf VR6 aqui no canal. Prazer imenso poder andar nesse carro. Obrigado, Carioca. Obrigado. Valeu a oportunidade. E vamos que vamos. Esse barulhinho, normal, né? É o barulho do câmbio, tranquilo. Esse carro, ele sobe o giro muito rápido, né? É. É impressionante. Ó. Caraca, né? Velho. Mas sobe demais de rápido. É. Nossa, animal. Botar o cintinho. Você vai me guiando. É, podemos ir reto aqui. A embreagem aqui é um pouco chata. É cerâmica, né? Botãozinho. Terceira, cara. Será? Eu acho que sim. É isso mesmo? Não, vamos usar o de primeiro. É longo o câmbio, né? Tipo, a primeira marcha, né? Só que o carro tem torque e empurra, né? Como você saiu segurando bem devagarzinho, por isso que eu achei que você tinha que sair. Então, curveiro, se inscreve no canal Curvão e deixa seu like pra você acompanhar mais projetos diferenciados, mais carros diferentes. E você vai me guiando, vai falando pra mim. Pode ir reto da vida aí, depois a gente faz a volta lá em cima. Esse carrinho é um carro montado pra track day. A M2 Motorsport tá trazendo a vida dele aí. A gente explicou num outro vídeo, né? O Carioca contou toda a história dele. E a única preparação que tem esse carro aqui é o escape. E é programável, né? E é programável. Mas não veio potência, né? Não, potência não. Agora eu tô em terceiro. Olha a primeirinha. Primeirinha bem lixando. Nossa, que ronco. Não precisa nem fazer força. Você viu? 1000 RPM, você encostou o pé no acelerador, o carro vai embora. É muito torque. Vai ter que só fazer tipo a volta pra voltar pra essa reta aqui. Ah, tá. Mas você vê que o carro anda sem esforço assim, né, cara? Ele, se você ficar acelerando, não precisa ficar esticando marcha, não precisa fazer grandes coisas, que ele se locomove bem. Sim. Peguei o jeito da embreagem do câmbio agora. É bem gostoso aqui. É, meio justo assim. Bem justinho. Né? Essa manopla é muito louca. É de GTI VR6 de MK4. E uma coisa curiosa é o seguinte, aqui tem de 6 marchas, porque esse carro já teve um câmbio 6 marchas. Já teve? Já. Aí, infelizmente, quebrou o primário do câmbio e na época a gente não conseguiu resolver. Mas hoje isso já tem solução. Então é uma coisa que está guardada também para um próximo upgrade. Caraca. Pode dar uma aceleradinha aqui? Eu vim dosando a primeira marcha. E porque senão ele ia distracionar demais. É. Caraca. Apesar de ser um pneu meio antigo, é um 225, né? É, um pneuzão. E esse câmbio 6 marchas, ele é de qual carro? Ele é um câmbio da Quaif, na verdade é um kit da Quaif, que é feito para adaptar num câmbio desse. Ele então, não é um câmbio original de um carro, né? Não, ele é um câmbio específico. Você usa a carcaça original de Golf. Uhum. E aonde vai a quinta marcha, que normalmente já é uma tampa, ele vem uma tampa maior ainda. E aí ele vem os dois eixos do câmbio com o kit de engrenagem e ele passa a ser 6 marchas. Nossa, que animal! É muito, e o escalonamento é melhor ainda, não, né? É brincadeira o escalonamento. Porque aqui nesse carro, curveiros, a primeira marcha ela é longa, a segunda ela é muito longa, e aí a terceira pra frente vem bem justinha. Bem justinha. É um carro assim realmente pra tocada, né? Primeira e segunda é mais pra cidade. Eu acho que, cara, pode virar nessa direita aqui pra gente fugir do trânsito. Claro.
porque você viu agora, né? Mesmo com a primeira longa, se você quer sair um pouco mais forte, você não pode dar o pé inteiro. Não, então, você vem dosando. Se a primeira fosse curta, né? Por isso que ela precisa ser longa. Ela desse precisa jeito, pra né? caminhar. É bem longa, só tô de segunda. É longa. Olha. Você vai ver assim, ó. Tudo bem, ó. A subida aqui não é muito grande. Mas você vai de segunda, é tranquilo. Pode passar um cavalo de segunda que você. E vai mesmo. Mesmo na ladeira. Ah, bota a primeirinha, né? Pra tá ouvir bom. O ronco, né? Ele empurra de um jeito que, tipo, me fez, assim, esquecer tudo que eu já ouvi falar desse carro, do Golf VR6, e agora eu tenho outra mentalidade. De novo, a gente tá na ladeira, você tá de terceira, a 1500 giro, cara... Tem muito torque. Vem sobrando, pode virar na esquerda aqui, ó. Eu ouvi dizer, né, por muitas pessoas, né, por muitos golfeiros... Que é muito pesado, que não é legal, que não sei o que, é muito caro pelo carro. Não, eu discordo. Eu acho que vale o que custa, porque além de trazer uma emoção animal atrás do volante, o carro tem torque. É. E torque é o que faz o carro caminhar. Seis e lixar pinão, seis entendeu? Cilindro, seis cilindros. Seisão, né? Agora a gente tá no time do seisão. Quanto mais cilindro. A gente precisa agora ir num track day com esse carro, Carioca. É, ele vai andar, cara. Você vai ter a oportunidade de conhecer o dono do carro. Ó, estou louco pra conhecer ele. O cara nota mil também. Viciado. Porque senão também não tinha encarado fazer de volta um negócio desse. A embreagem dele é bem espertinha. É, ela é... Uma embreagem cerâmica, né? Ela é bem direta, vamos dizer assim, né? Muito! Ele anda muito! É muito louco, velho! Olha aqui, é a máquina de botar sorriso na cara. Eu não botei nem meio pé aqui. Que animal, velho! Reto? É. É uma máquina de sorriso, mano. É, pode passar no cabelo, passa bem devagarzinho, mas de segunda mesmo. Vai segunda. Vai estar tipo 900 RPM aí, ó. Olha lá, 800 RPM. Suave. Aí, ó. Sem acelerar, o carro vem ganhando velocidade. Exatamente. Mesmo de giro baixo. Mesmo de giro baixo. E o giro sobe demais, de é muito rápido. Muito rápido. Eu achei que ela era lombada aqui. Não, não é. Muito louco. Seria dar uma raspadinha mesmo. Eu fui bem com calminhas e eu já tinha visto. Que animal esse carro, mano. E o prêmio vale a pena? Muito. 50 pau, tô. Se fosse 50, acho que ele já tinha vendido o carro já. Agora é uma coisa, assim, eu tô com outro carro desse agendado pra fazer, só que é um swap. É um VR6 que vai ser montado no MK3, mas pelo mesmo motivo, porque esse você acabou de ver. Nossa! É um negócio que não tem como se achar. O cara que curte um carro. Eu coloquei uma quinta pra você ver. Ah, a gente não coloquei quinta? Não, pode colocar. Aí, ó. Nossa! Tá 40 por hora. 45 por hora, 1200 RPM de quinta e anda tranquilamente o carro. E o carro tá rodando frio, hein? Ah, é a temperatura que trabalha mesmo, 79, 80, fica por aí. A pressão de óleo boa também. Tá sem a válvula, né? Sim. Esse motor, na verdade, um dos problemas dele é o aquecimento. Porque pelo fato dele ter os cilindros defasados,
a admissão dos três cilindros de trás passa entre as duas galerias dos cilindros da frente, né? E o escape dos dois da frente passa entre os outros de trás, dos três da frente passa entre os outros de trás. Então ele tem um certo problema de aquecimento, né? Mas que nesse caso tá resolvido. É. E aqui, nossa, a gente tá andando, né? É. Não desenvolve velocidade, então o carro esquenta, tende a esquentar mais. Olha. Nossa, chegou a dar 600 RPM. Meu radar de 50. Viu como é que é bom você ter as coisas no painel, né? Você saber a velocidade. Tem que ter um sensor na roda, né? É, tem um sensor na roda. Cara, você pode virar aqui. É sensor de Fiat mesmo, né? Nesse caso aqui, na dianteira, tá com o sensor original. Oi? Nesse caso, tá com o sensor... É. Tá com o sensor original do câmbio. Esse carro já é... Originalmente ele já era sensor eletrônico no câmbio, né? A gente só ligou ele, não foi o tanque, calibrou. Assim como o nível do tanque, cara. É o sensor original do tanque lá. Bem baixo. Faz o seguinte, tira segundo o não consigo. Puxa o pedal pra cima assim. Isso. Tá bom, tá? Tá boa. Opa! Atuador de embreagem de 12. Puta rua, você viu? É. Cara despercebido perde o cárter aqui. Fica pra mão abaixo. Não é? Agora pode virar pra direita. Eu nem preciso pisar na embreagem. É isso que às vezes a gente fala, cara, que o número não é tudo, né? Não. Exato. Ah, dá 180 cavalos, mas você pega um carro, por exemplo, um Civic SE, a gente tava conversando no outro vídeo. Quase 200. Põe do lado pra você ver. É, eu acho que toma mesmo, cara. Vamos achar um pra levar pra arena pra testar os dois. É duro achar um original, né? A gente acha. Aqui no canal acha fácil. Anuncia aí. Fala você. É, mas... Veja. Veja. Não, é desmerecendo o SI. Não, é, lógico, a gente, nós dois. Civic é eu assim, amo Civic também. Mas seria um comparativo legal. Seria um comparativo muito legal. Vocês gostariam de ver, Curveiros? Manda nos comentários. Na verdade, seria tipo dois esportivos de gerações diferentes, aspirados. Tração dianteira. De anos diferentes, de outras pegadas. Câmbio manual. É. Então, assim, não é pra. Ah, quem anda na frente, ah, que pena, que ruim. Não, é. Só pra gente ver o que acontece. É porque aqui tem menos potência, é isso que a gente tava falando no outro vídeo. Aqui tem menos potência, é provavelmente mais pesado. Mas tem mais torque, né? Mas tem mais torque. E tem uma faixa de torque mais ampla também. Sim. Né? Enfim, é outra concepção, né, de carro e tudo mais, né? Isso aqui, às vezes a gente brinca que isso é o que GTI deveria ser. São legais. Mesmo gostando muito de SI. Seisão. Não dá, né? Nossa, muito louco. O ronco é muito encorpado, né? É. Grave. Aqui? Pode ser. Dá uma resinha. A gente já vai guardar. Tá? Aqueles momentos finais que a gente sempre arruma uma desculpa pra ficar um pouco mais no carro. Da hora demais. Carioca, obrigado de novo pelo rolê. Insano, parabéns pro Deus aí, por esse carro animal. Cara é Deus, né? Cara é Deus. É o golfe divino esse aqui. É o golfe divino. Deusdete pegou um carro animal de volta. Se você quiser ver
a história desse carro, Curveiro, é só clicar aí na tela, tá aparecendo pra vocês. Clica na bolinha aí pra se inscrever no canal Curvão e participa do concurso da Caravan Turbo, que você vai poder participar e concorrer a melhor caravan que alguém poderia ganhar hoje na internet, tá? Vai ser investido mais de 100 mil reais, é tipo muito investimento em cima de um 6ão turbo. Vai ser tipo sensacional, tá aparecendo o carro aí pra vocês. E tamo juntasso. Tell me what you want, tell me how you want it, tell me all the reasons that you're running.